Mais velho, né? De mulher. Agora o homem era o Raimundo, depois o Vicente, depois fui eu, depois foi o filho da Toninha, depois foi a Rúdia, aí já não teve a Aí a tia Jovita era mais velha do que a senhora? É. De 4 anos? Mais velha. Ah, a minha idade é como a Dorinha. A Chiquinha era mais velha do que a Jovita. Isso. Exatamente. Mas o que é que tem a tia Jovita? O que é que ela é da tia Olinda? Irmã. Irmã? Olinda, ah, não sei não. Irmã da comadre Olinda. Jovita, Olinda e Diva. Isso é. A Jovita já tem a Olinda, que já completou o E a Diva que tá... Ah, tá certo. Mas tem uma que morreu. A Chiquinha, mais velha. É. Mais velha do que minha. Mais velha. Os homens era Aurélio. Não, era o tio Aurélio, mamãe. Depois era a Chiquinha. Aí eu era Zezé. Agora o tio Benedito eu não sei de quem não é. O Benedito era mais velho que o Zezé. É? Porque o tio Zezé era de 13. Né? Eu me lembro. Você vai fazer 5 anos agora. Né? E assim, o Benedito era mais velho. Agora, só que da minha família, dos meus pais, só resta eu, número 1. Esse era o papai, mamãe, Raimundo, Vicente e eu. Aí foi mamãe, foi Raimundo, papai, ou Vicente, já tem 6 anos, e só resta eu. Tá certo. Pois não é. Agora, da família, assim, dos descendentes, tem ela, aqui e essa daqui. Família dos troncos mais. Sei, velhos, sei, tá? Sei. A outra coisa já é repassamos de nós. Você vê o que é a vida. Traz. Eu sei que a última vez que eu vim aqui, ela deve ser depois. Acende a luz ali? Aí a senhora ia todo ano pro, pro São Martinho, mamãe? Com o vovô Marcelino? Todos os anos. Passava as férias com a Dorinda, era aqui em Santana e a gente ia a São Martinho. Era uma brincadeira. E é em São Martinho que e vocês encontravam vinha, todos vinha, eles? Me ajudava a banhar no Rio Parnaíba. Era? Iam tomar banho de Rio Parnaíba? O Rio Parnaíba cheio de ninho e nós segurando o neném, eu ia de novo, por dentro da água. A água já estava vermelha de novo. Você viu que a gente não. Ele só se contenta quando vê a televisão ligada. Então é o que ele gosta. Eu não sei. Sai o que ele gosta dele. Ah, é? Tem o que ele gosta. Vê se a senhora responde. Uma fotografia aqui. Meu Deus, que coisa linda. Vem. É o Padre Luiz. Vem mais. Peraí, Zé Lira. O Antônio Coutinho. Aí tem mais. Eu não estou sabendo quem são essas daqui. Vem. Espera aí. Vem, você reporta. Socorrito, olha, até porque socorro. Mas ô animação do São Martinho, meu Deus do céu. Isso aí é no São Martinho? É. E essa daqui, minha irmã, quem sou eu? Sou eu. A Regina Socorrinha, não? A Regina. A Socorrinha é essa que está de... Cadê? Essa aí daqui. O outro é o pai? E a Regina, que é essa daqui? É, a Regina é essa. Luiz, brasileiro. Eu me lembro que na época daquela campanha, que a gente estava construindo na capela, aí tinha a campanha da Regina. Era a campanha, era sim. Né? As duas irmãs, Regina e Socorro. Um torcia pelo lado da Socorro, e da Regina, rapidão. E aqui a foi eleita, foi a Regina. Era da Jovita. Aí foi a Socorro. Era do lado da Jovita, a Jovita tinha mais importância, meu bem. Porque a Regina perdeu. Ó, veja aí por trás do oferecimento. Quem foi que mandou? João. Meu Deus. Não sei o que, Maria. Maria. Zelira. É a letra do papai, mamãe. É a letra do papai. João Medeiros e Maria. Dona Maria.
Jesus sempre, sempre, Delira, família. Idade, 2 de 8 de 51.